Olá, amigos telespectadores da TV Justiça e especialmente do programa Saber Direito. Nós estamos na nossa última aula sobre o tema trânsito, código de trânsito, reformas do código de trânsito. E nós queremos, neste último encontro nosso, ainda trazer umas últimas polêmicas sobre o tema, especialmente também falar um pouquinho de um direito futuro. O que é que nós poderíamos modificar para continuar reduzindo o número de mortes, que teve já uma sensível diminuição a partir de 20 de junho para cá? Se você quiser entrar em contato com o programa Saber Direito, nós reiteramos: saberdireito@stf.gov.br. saberdireito@stf.gov.br. Pois vejamos, neste nosso último encontro, vamos falar um pouquinho de uma legislação futura, o que é que nós poderemos mudar, mas vamos dar uma olhadinha nas matérias aqui externas e verificar a opinião das pessoas sobre o novo texto legal. Parece que nada mudou. Os garçons de um lado para outro com bandejas carregadas, muita bebida. Os copos ficam vazios por pouco tempo. Na conversa de bar, o tema frequente é a lei seca. Eu acho que a lei, ela é boa porque visa a vida das pessoas, né? Então, por esse lado é indiscutível. Mas, por um outro lado, eu acho que ela peca na questão do exagero da punição. Acho que a lei seca, ela é importante, por conta de salvar a vida de pessoas e tudo, mas ela não, ela é muito radical. Eu acho justo, porém eu não dirijo, então estou tranquilo. A discussão veio parar numa audiência pública, aqui na OABDF. O conselheiro da OABDF, Aloísio Xavier, participou do debate e disse que não é a lei, mas sim a fiscalização que pode salvar vidas no trânsito. Essa fiscalização, no meu modo de ver, poderia ter o mesmo efeito benéfico para toda a sociedade se viesse sendo feita há mais tempo e mesmo diante da norma antiga, da norma com a sua nova redação. A diferença que existe, que está existindo, decorre da fiscalização e não da lei. O diretor-geral do Detran DF discordou. Os números provam que realmente a redução foi significativa. Uma vida que a gente tem a salvo já valeu a pena a lei. Com ou sem limite no consumo de álcool, vale a máxima. Se beber, não dirija. Chame alguém. Meu cunhado, ele não bebe. Então, quando eu saio, eu peço para ele nos levar. Então, ele não, ele é diabético, então ele toma refrigerante e a gente se diverte normalmente. Geralmente, eu ligo para minha esposa para vir pegar o carro ou para um sobrinho. A gente toma cerveja sem álcool tranquilamente, que não pode deixar de se divertir, de ter vida social, de sair com os amigos e deixar de viver mesmo. Ok. Pois, de fato, reduziu o número de mortes. Mas, também de outro lado, é fato que o legislador não foi tão feliz na redação do texto legal. Também isso é certo, temos que reconhecer. Bem, de qualquer maneira, que a polícia brasileira continue cumprindo o seu papel constitucional de salvar vidas, isso é muito importante, porém não precisa ser arbitrária nem autoritária. A polícia tem que cumprir o texto legal e o direito vigente. É só atinar para os limites, para aquilo que o Supremo já reconhece como faz parte do direito. É só isso. O que nós queremos todos, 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 é isso mesmo. Se beber, não dirija. Isso é o que nós queremos. Ninguém está de acordo com 35 mil mortes, aliás, com nenhuma morte no trânsito. Porém, também existe o direito de liberdade das pessoas. O Estado tem limites, o Estado tem que observar estritamente o que pode fazer e o que não pode fazer. Nessa última aula, nesse último encontro nosso, o que nós gostaríamos de sublinhar é o seguinte: são ainda alguns pontos muito relevantes. Começar pelo seguinte: discutindo um primeiro ponto, que é a pena do delito de homicídio culposo no trânsito hoje. Qual é a pena vigente hoje para quem mata uma pessoa no trânsito? De 2 a 4 anos. É uma das menores penas do mundo. Menores penas do mundo.
uma morte justificaria, na nossa visão, um certo incremento desta sanção, pelo menos no patamar máximo. Penso que uma sanção de 2 a 6 anos seria talvez o ideal para um homicídio culposo no trânsito, porque se o limite continua 4 anos, o que acontece? Acontece que normalmente todas essas sanções acabam sendo substituídas por outras e então o efeito preventivo é muito reduzido. E ademais, outra sugestão que nós gostaríamos de sublinhar é justamente a possibilidade de dobrar a pena. Notem, já estamos falando de 2 a 6 e deveria dobrar a pena todas as vezes que alguém mata uma outra pessoa bêbado. Agora, a bebida funcionaria como causa de dobrar a pena. Não punir o sujeito autonomamente pela bebida, porque nessa altura ele já matou uma pessoa. Se já matou uma pessoa, não vamos mais discutir se ele estava bêbado ou não. Agora, é pegar esta bebedeira dele e fazer desta bebedeira dele o dobro da pena normal. Porque aí sim, você poderia ter este efeito preventivo. E se isto fosse aplicado com frequência, com regularidade, com certeza teríamos uma redução morte no nosso país. Outro tema é descrever o crime de direção embriagada do modo mais simples possível. Seria dirigir veículo em via pública sob influência do álcool ou outra substância, gerando risco para a segurança viária. Ponto. Ponto. Não tem segredo descrever o delito que nós estamos tanto discutindo hoje em virtude dessa taxa de 0,6 que foi colocada pelo legislador recente. Isso só gerou confusão, só trouxe anistia para quem não deveria ter sido anistiado e, é claro, colocou no centro das polêmicas toda a história da obrigatoriedade do bafômetro e, de outro lado, do exame de sangue. Temos que eliminar, portanto, do texto legal toda essa história de taxa 0,6, 0,5, 0,3. Tira isso. Não precisa disso para descrever o crime. De outro lado, é preciso mesmo uma figura típica, como eu mencionei, dirigir em via pública, colocando em risco a segurança viária. Por quê? Hoje, se você fizer cavalo de pau no meio da rua, é uma mera contravenção penal do artigo 34 da Lei das Contravenções. Convenhamos, isso é muito grave para ser uma mera contravenção penal. Então tem que ser modificado esse ponto. É outra falha de legislação no nosso país que tem que ser corrigida o mais rapidamente possível. E de todas essas falhas legislativas, uma é, para mim, a mais clamorosa, justamente é uma figura típica criminal que se chama condução homicida. Que é uma condução homicida? Significa dirigir um veículo com total menosprezo para a vida alheia. É efetivamente fazer do veículo uma arma, como se fosse uma arma de fogo apontada para as pessoas. Por exemplo, quem dirige na contramão de direção numa rodovia, lamentavelmente, nos últimos 4 meses, nós tivemos 6 ou 7 ocorrências dessa em São Paulo. Uma na Imigrantes, uma na Castelo Branco, uma na Raposo Tavares. Impressionante! Como pode um sujeito dirigir um veículo numa rodovia na contramão de direção, fazendo todos os carros ir se abrindo? Aliás, um deles, um jovem de 20 e poucos anos, um bancário, no acidente acabou até morrendo, ele mesmo se matou no acidente. Isso é condução homicida. Condução homicida com total menosprezo à vida alheia não é mais culpa. Nós saímos do plano da culpa. Normalmente os crimes de trânsito são crimes culposos. Porém, quem age dessa maneira no trânsito não pode responder por um mero crime culposo. Tem que responder por um crime doloso e, aliás, neste caso, dolo eventual. E então, chegamos num ponto
extremamente controvertido, que seguramente nossos aqui assistentes que estão conosco nesse encontro gostariam de estar formulando essa pergunta, tenho certeza que todos, os delegados de polícia seguramente todos, que é o seguinte: diante de um acidente trágico, ali está um morto, coisas absurdas como você está bêbado, etc., e ainda matou gente, isso é homicídio culposo ou homicídio doloso? É uma polêmica clássica, antiga, tradicional, e a resposta a essa indagação não pode ser outra senão a seguinte: em regra, homicídio no trânsito é culposo. Ou é por negligência, ou é por imprudência, ou é por imperícia. Mas, em regra, não se pode imputar forma dolosa, porque o sujeito mata sem intenção de matar. Ele não quer matar ninguém. Ele não tem intenção de matar. Dolo é intenção. Delito doloso é delito intencional. E eu não quero matar ninguém. Acontece que eu dirigi meu carro de forma tão absurda que acabei gerando uma morte de uma pessoa. Em regra, culpa. Porém, eu estou falando em regra. Se nós já tivéssemos na legislação brasileira o delito de condução homicida, inequivocamente aí já se fala em dolo eventual. Seria fácil. Mas mesmo sem esta figura típica, esta figura criminal, nós temos que raciocinar quando é que poderíamos enquadrar um motorista que matou uma pessoa dentro do homicídio doloso, dolo eventual. E com isso, evidentemente, levar o caso para o tribunal do júri, porque todos sabemos que no Brasil, todo crime doloso contra a vida não é de competência do juiz singular, e sim é de competência do tribunal do júri. E a pergunta: eu posso levar um acidente de trânsito para um tribunal do júri? Pode, pode. Muitos já foram, muitos já foram. Quando? Quando existe dolo eventual. Agora, o tema mais importante. E o que, que é dolo eventual? Esse é o problema. E o problema, claro, não é um problema do ponto de vista técnico, explicativo, conceitual. Nós abrimos qualquer manual, qualquer obra de direito penal, você logo descobre o que é um dolo eventual. Portanto, não é teórico. Esse problema ele é prático. Do ponto de vista teórico, o dolo eventual requer três coisas. Quais são as três coisas? O sujeito representa o resultado, quer dizer, antevê o resultado. Número dois, aceita o resultado, diz: se ocorreu, ocorreu. Se morrer, morreu. E em terceiro lugar, manifesta total menosprezo pela vida alheia. Onde ele diz: ah, se morrer, para mim é indiferente. Por isso que quando nós explicamos o dolo eventual para os nossos alunos e para todo o Brasil, para todos os interessados, nós nos valemos de uma, aspas, teoria que nós chamamos de teoria do que se dane. Dolo eventual ocorre quando o sujeito diz: que se dane. Você diz para o motorista que está participando de um racha, diz para ele: escuta, rapaz, ó, você vai matar gente aí, rapaz. E ele diz: que se dane, ó. Eu estou lá me lixando com isso, se morrer, morreu. Isso é dolo eventual, patente. Claro que essa situação extrema que eu estou a relatar agora não é comum. Porque nós não temos um motorista falando: estou dirigindo aqui, que se dane todo mundo. Não existe isso. É muito difícil você ter essa prova. Logo, de que maneira você tem que provar o dolo eventual? Pelos aspectos exteriores do fato. Então você vai ter que computar tudo o que aconteceu, etc, etc. É certo uma coisa. Pegue exemplos extremos como dirigir numa contramão, numa rodovia, fazendo com que os carros todos saiam da tua frente. Claro que isto é dolo eventual. Isso é inequívoco. Inequívoco. Nesse caso do bancário, lá em São Paulo, na Castelo Branco, mais de 20 carros, e ele imprimiu velocidade de quase 100 por hora.
quase 100 por hora, na contramão, e os carros todos entrando para acostamento, subindo o canteiro central. Claro, para não bater de cara com o sujeito que vem vindo na contramão. Pô, isso é inequívoco, o menosprezo pela vida alheia. Né? Então, essa é, conceitualmente, a noção de dolo eventual. Tem que estar tudo presente. Avançando aqui um pouco mais. Que falta, então, no Brasil, para que o dolo eventual fique claro e inequívoco? Lei. Falta uma lei. Que lei é essa? O crime de condução homicida. Tem que ter esse crime. Nós temos que descrever isto no texto legal. Portanto, doutores, fica aqui a nossa sugestão ao legislador. Aliás, eu estou até preparando agora um texto que eu quero ver se eu consigo mandar para algum parlamentar aí, para apresentar no Congresso. Primeiro para corrigir o 306, de cara. E depois para prever este delito de condução homicida, para prever os delitos de condução temerária, etc, etc. Alguma pergunta aqui? Tem uma pergunta? Sim, assim. Dolo eventual, o senhor disse que precisa de uma lei, né? Para definir ele. Ele pode ser definido por presunção? O ideal seria uma lei, porque aí ficaria escrito no texto legal de modo claro, dizendo que o sujeito manifestou total menosprezo pela vida alheia. Isso seria o ideal. Hoje não existe isso. Essa lei não existe hoje. Logo, como que acontece então na prática hoje? Alguns delegados enquadram esta conduta aqui, dizendo é culposo, e outro delegado enquadra a mesma conduta como se fosse doloso. Existem divergências de entendimento. Isso gera insegurança jurídica. Só uma pergunta. O delegado pode arbitrar dessa forma? Não, o delegado é o primeiro agente público a definir o fato que foi levado para ele. E ele tem que definir este fato, embora não definitivamente. A última palavra da definição jurídica é do juiz, mas o delegado já tem que definir de plano se é isso ou se é aquilo, em virtude das consequências jurídicas completamente diferentes. Uma coisa é um homicídio culposo, outra coisa é um homicídio com dolo eventual, porque o homicídio com dolo eventual vai para o júri. Você tem que fazer um inquérito já preparando tudo, imaginando e pensando no tribunal do júri. Enquanto que o homicídio culposo é de competência do juiz singular. É o delegado que, em primeiro lugar, faz uma classificação jurídica, depois é o promotor que faz, por último é o juiz que complementa e que encerra. Bem, isso é assim no nosso sistema, e muitas vezes o delegado enquadra, com frequência, há muita divergência aqui, um enquadrando como culposo, outro enquadrando como doloso. Por falta de definição legal do tema. Não é que não possa hoje enquadrar o homicídio como doloso, dolo eventual. Hoje pode, mas fica por conta de interpretação dos fatos e da própria lei. Isso traz uma insegurança tremenda. Segurança. Pode trazer um princípio de justiça, injustiça? Pois também, mais do que insegurança, pode trazer uma tremenda de uma injustiça por detrás de tudo. Porque um enquadramento mal feito pode gerar uma série de consequências. Por exemplo, se você raciocina com homicídio culposo, praticamente quase que nunca dá uma preventiva. Se você raciocina com homicídio doloso, já pode se pensar numa preventiva. Então as diferenças são brutais. Mas não é só no âmbito do trânsito que isso acontece. Na verdade, no Brasil, considerando que a lei brasileira não seguiu o sistema holandês no que toca às drogas, também nas drogas a mesma insegurança jurídica acontece. É de o delegado enquadrar o sujeito como usuário ou como traficante. Coisas completamente diferentes. E muitas vezes a diferença é absolutamente tênue. Ali, olha, ser usuário ou ser traficante, muitas vezes, é muito difícil distinguir. Se o delegado diz, é um usuário de drogas, que consequências tem para o usuário de drogas hoje? Quase que absolutamente nenhuma, porque prisão não cabe mais para o usuário de drogas. Se o delegado diz, não, isso é traficante, tráfico, preso em flagrante, tráfico, cabe preventiva, cabe temporária, cabe um monte de coisa contra o sujeito.
Bem, então, eis aí as diferenças brutais e peculiaridades do nosso sistema jurídico. Bem, na verdade, sistema jurídico seguro nunca houve, nem nunca haverá. Sistema jurídico sempre traz uma margem de insegurança, sempre. O que nós sempre procuramos é sublinhar e enfatizar é qual é um sistema jurídico menos inseguro. Bem, para que possamos conviver, estar aí, evidentemente, estando em sociedade, respeitando os demais, etc. E tal. Mas segurança mesmo total, não existe isso no mundo. Nem nunca existiu. E talvez nunca existirá. Bem, esse tema, então, nós queríamos abordar, o sistema da dólar eventual, etc. Outro tema aqui que nós reputamos interessante seria enfatizar numa nova lei uma pena muito, muito, digamos, apropriada, que se chama limitação de fim de semana. Essa é uma pena que está no Código Penal, porém está praticamente morta. Porque, olha lá, como é que é a pena de limitação de fim de semana? Que eu reputo muito apropriada para trânsito, delito de trânsito. Seria, você é condenado, tem que ficar 5 horas do sábado, 5 horas do domingo, recolhido num determinado local, bem, assim, por exemplo, poderia ser um local assim como esse, você fica aqui recolhido 5 horas, e a lei prevê, para esta pena, vai ter que fazer algumas atividades, como, por exemplo, escutar palestras, ou fazer alguma atividade de prevenção de trânsito, ler o código de trânsito tudo outra vez, etc, etc, etc. Isso pode. Eu reputo essa pena muito apropriada para trânsito, porque, no fundo do trânsito, a questão, no fundo, é de educação. E você, então, aproveitaria 10 horas por semana para introduzindo conceitos de responsabilidade, conceitos de respeito à vida alheia, de respeito à dignidade do ser humano. Isso tudo poderia ser, evidentemente, no final de semana. Bem, isso não significa, de outro lado, que todas as palestras, então, seriam uma pena. Não é bem isso que eu estou falando, não. Porque, a rigor, se vai transformar as palestras como sanção, vai cumprir pena, vai escutar a palestra do professor aí, ó. Não é bem isso que a gente está falando. Até porque tem palestras que podem te transmitir algum conhecimento útil. Aliás, na verdade, palestra nunca te transmite conhecimento. Uma palestra, por mais bem estruturada que seja, ela sempre te leva a informação. Informação. E essa informação compete a você aí transformá-la em conhecimento. E eu pergunto aqui para os nossos diletos companheiros aqui de trabalho o seguinte, escuta, como vocês transformam uma informação em conhecimento? Como? Antes de aplicar, uma informação se converte em conhecimento no instante em que você assimila a informação. Você tem que introjetar, entender, compreender, assimilar. E depois você tem que memorizar. Senão é um conhecimento furtivo, conhecimento fugaz. Vem e passa. Você até entende muitas coisas que a gente fala, sobretudo quando é oral. A leitura também, mas sobretudo quando é oral. A gente fala, e até que o estudante, o espectador, até entendeu. Mas não memorizou absolutamente nada. Terminou ali, saiu na rua, perguntou o que o professor falou lá. Professor, né? Tinha professor falando, ué. Então, captou? Então não é isso. Você tem que transformar as informações em conhecimento, assimilando a informação e memorizando a informação. Aí é conhecimento. E doutores, ó, conhecimento conquistou, ninguém te tira. É o maior patrimônio que nós podemos arrebanhar na nossa vida, é o patrimônio do conhecimento. E é isso que você faz quando assiste uma palestra, vê uma aula, ouve um julgamento do Supremo, ou vê uma sentença de um juiz,
aí sim você vai ver, vai entendendo o direito dessa maneira, transformando tudo em conhecimento. É exatamente isso que nós imaginamos que você deva fazer a partir desse nosso encontro. Para nós, a pena de limitação de fim de semana seria a mais adequada substitutiva da pena de prisão nos acidentes de trânsito. Seria muito importante se essa pena, aspas, pegasse. Qual é o problema? O que é que os juízes alegam? Alegam o seguinte: onde que eu vou cumprir essa pena? Legal, 5 horas no sábado, 5 horas no domingo, mas onde é que eu vou enfiar esses condenados para escutar palestras lá? Os juízes, no entanto, na verdade, sempre manifestaram muito descuido em relação a essa pena. Por quê? Ah, dá para cumprir. Eu, quando era juiz, eu fiz cumprir esta pena. Eu marcava encontro com os réus lá na comarca no tribunal do júri, no plenário do júri. Toda comarca tem plenário de júri. Portanto, tem auditório. Se tem auditório, vamos fazer desse auditório uma coisa útil. Marca lá uma palestra. E aí, eu, na época, quando juiz, já não sou mais juiz, mas na época eu programei programas, palestras de alcoolismo, palestras de drogas, palestras de trânsito, palestras de acidente, etc. Eu programava tudo lá. E chupar crimes de trânsito muito acertado. Outro tema que o legislador brasileiro poderia enfrentar e fazer o devido ajuste é: quando o juiz aplica a pena substitutiva de prestação de serviços, definir quais lugares pertinentes ao trânsito que o sujeito tenha que prestar serviços. Eu acho que quem gerou um acidente de trânsito não poderia prestar serviços em qualquer lugar, não. Tem que ir naqueles locais adequados, como hospital, bem como postos de saúde. Mas são locais adequados, relacionados ao próprio departamento de trânsito. Tá? Então, isso também poderia ser modificado aqui no nosso texto legal. Vamos então, antes de eu partir para as minhas considerações finais, vamos ver o seguinte. Vamos ver algum questionamento mais de algum nosso participante aqui, para que eu possa já ir fazendo minhas considerações finais a respeito do tema trânsito. Professor, nessa discussão aí, eu lembrei lá do início do curso de Direito, de uma questão que o professor colocou na sala sobre se o direito faz justiça, né? E eu queria saber do senhor se com uma lei, uma lei que venha desencorajar o cidadão, oprimir, que venha botar medo no cidadão, ela tem essa possibilidade de buscar justiça? Se a intenção do legislador for essa, se ele busca justiça com isso? Atente lá. São as três noções fundamentais da nossa área de atuação: lei, direito e justiça. A lei deve ser feita imbuída do espírito de que ela se transforme no direito vigente. E o direito tem que ser construído a partir da lei e também a partir das demais fontes do direito, que são Constituição, Convenção Americana, jurisprudência, aí que está aí. O direito tem que ser construído pensando no valor justiça. Portanto, há vasos comunicantes entre lei, direito e justiça. A lei tem que construir o direito, o bom direito, e o direito tem que construir o justo. Porém, quem é o responsável de fazer valer o valor justiça, que é o valor meta de todo Estado constitucional? É o juiz. Fundamentalmente o juiz. Claro que o advogado também luta por justiça, claro que o Ministério Público também luta por justiça, porém, de quem é a responsabilidade de fazer valer o valor constitucional da justiça, que está lá na nossa Constituição, logo nos seus primeiros artigos, quem é o grande responsável? Esse é o juiz. O juiz tem que se preocupar com o justo. Portanto, não existe mais a velha locução que dizia:
Duralex, Sedilex. A lei é dura, segue a lei dura. Não é isso mais. Não é isso mais. Se a lei é dura e inconstitucional, eu não sigo esta lei. Nenhum juiz é obrigado a seguir uma lei que não retrate o justo. O justo. Logo, essa é a missão hoje complexa do juiz. Do juiz inanimado, como falava Montesquieu no século final do século XVIII, começo do século XIX, do juiz inanimado, sem voz, sem vontade própria, como o aplicador autômato do texto legal, deste modelo de juiz, hoje, na atual teoria constitucionalista e neoconstitucionalista, se chega a um outro juiz completamente distinto desse antigo. O juiz hoje é outro juiz, é um juiz que tem que enfrentar esses problemas complexos e buscar justiça em cada caso, justiça em cada caso. Porém, e aqui vem um tema delicado, e é bem o que nós procuramos agora sublinhar. Há um livro que nós vamos lançar dentro de um poucos dias, eu e um filósofo argentino, o professor Rodolfo Vigo. Nós estudamos toda essa história do direito constitucional, e o professor Rodolfo Vigo, da Argentina, sublinhou 18 riscos deste novo modelo de Estado e de juiz. E ainda enfatizou 15 precauções, 15 medidas de precaução. Uma dessas precauções, ou um desses riscos, versa justamente sobre os limites do juiz buscar o justo. Qual o limite? Porque o juiz, embora esteja imbuído de buscar justiça, ele também não pode inventar textos legais. Ele tem que partir de um texto legal, depois ele tem que tentar compatibilizar tudo isso com a Constituição, ele tem que também aplicar o direito internacional dos direitos humanos, tem que respeitar a jurisprudência que vem vindo na compreensão do direito. Tudo isso o juiz moderno tem que fazer. Mas ele tem limites nessa atuação dele. Cuidado, por quê? Se não houver limites ao juiz, ele vai acabar assumindo o poder da administração pública. E acaba com o executivo. Quer ver? Pega um exemplo. Vamos pegar um exemplo de meio ambiente. O Estado quer construir uma determinada estrada e ali existe uma polêmica toda, o juiz puxa a polêmica para ele e diz, eu vou dizer que estrada vai construir. Esta pode, esta não pode. Este hospital pode criar aqui, este hospital não pode nascer aqui. Poxa, é o receio que todos têm, é o que se chama ativismo judicial. Um juiz muito ativo. Por quê? Se o judiciário não tomar cuidado, tudo quanto é conflito da sociedade vai parar nele. Tudo. Tudo que você imaginar vai parar no judiciário. E se ele começar a assumir tarefas e funções, daqui a pouco o judiciário começa a substituir o executivo e o legislativo. Já está podendo não aceitar o que o legislativo escreve. Isso ele já pode. Julgar inconstitucional um texto legal. Ele já pode. Daqui a pouco, nós começamos a jurisdicionalizar os modelos de administração pública. Então, o governador X delibera o seguinte, olha, vamos fazer o seguinte, vamos pegar essa rua, vamos mudar essa rua para cá. Essa rua agora, muda para cá. Ah, vamos ao judiciário. Eu não gostei dessa rua aqui do lado de cá. E lá vem o juiz decidindo se a rua é aqui ou se é ali. Pegue agora o conflito que se estabeleceu com o Rio São Francisco. Já está judicializado. O executivo deliberou. Vamos aqui fazer agora um novo afluente do Rio São Francisco. As águas que caminham por aqui, vamos distribuir. Um pouco para cá, um pouco para cá. Porque assim ajuda toda essa região aqui que está seca. E pode. O executivo entendeu que pode. Já começou a colocar mãos aí em obra, blá, blá, blá. Já está judicializado. Já criou um conflito. E todos os conflitos, na verdade, hoje estão indo ao judiciário. O risco é o juiz se converter
no grande executivo, no grande legislativo, ele passa a ser o senhor de todo o direito. Mas cuidado, devagar, porque os juízes não têm tantos preparos técnicos para resolver tantos problemas. Não tem, não tem. E então, devagar com a justiça. Vamos respeitar o novo modelo constitucional. O juiz tem que discutir mesmo todas as questões. Pode bafômetro, não pode bafômetro. Isso o tribunal tem que discutir. Mas quando nós ampliamos isso tudo para outros âmbitos, fica complexo. Quer ver? Quer ver? Não vai demorar. Estou aqui fazendo uma de como que anunciando o futuro. Não vai demorar. O ministro do Meio Ambiente essa semana autorizou a usina nuclear 3. Há uma série de providências que tem que tomar ali. Mas não vai demorar. Nada vai ter uma ADI em cima disso todo. Para dizer o quê? Não pode ter usina nuclear. O sistema de segurança de usina nuclear tem que ser muito mais severo do que foi posto. Digamos, vamos supor. Bem? Então vai constitucionalizar e judicializar problemas de energia nuclear. Vai dar problemas daqui a pouquinho. Isto, então, notem, que dimensão vai tomar tudo isso? Se eu levar tudo quanto é conflito ao judiciário, o executivo não trabalha mais. Trabalha mais. Nem prefeito, nem governador, nem presidente da república não vai mais trabalhar. Por quê? Quer ver outro tema? Por exemplo, essa semana, reunido o governo, o Copom, o Banco Central, aumentou os juros em 0,75. Você já imaginou se alguém entrar com uma ADIM para dizer, não, muito alto, muito alto. Isso aqui é muito alto. Ou é muito baixo, muito baixo. Pelo risco de inflação que estamos agora, isso aqui é muito baixo. Por que 75? Tinha que subir 1,5. Ah, vamos para o judiciário para discutir taxa de juros. Bom, daqui a pouco, tudo vai chegar no judiciário. Isso é arriscado. Esse é o risco. Um dos 18 riscos. São 18 riscos e 15 precauções que nós estamos chamando a atenção de todo mundo jurídico. Nesse, olha, cuidado, vai devagar. Não vamos agora também aí. Vai devagar, vai devagar. Mas há temas que o judiciário necessariamente vai ter que falar. Essa questão do 0,6 no artigo 306, o judiciário vai ter que decidir. Eu acho isso inconstitucional, porque viola o princípio da igualdade. É, e outros temas tantos que o judiciário tem que decidir. Por exemplo, aborto anencefálico já está no Supremo, já está lá judicializado. É a DPF número 54. Vai ter que decidir se um feto com anencefalia, é dizer, sem cérebro desenvolvido, ou, em síntese, com cérebro incapaz de prosperar, isso pode ou não pode? Pode abortar ou não pode abortar? Bem, isso é problema, são problemas. Problemas que o Supremo vai ter que decidir. Não vai demorar nada, e o Brasil é um dos últimos países a enfrentar esse tema, ao problema da eutanásia. Afinal, temos o direito de pôr fim à nossa própria vida? Por meio da eutanásia? Leia-se, o homem é o dono da vida, também é o dono da sua morte, sim ou não? Nós somos os donos da nossa morte? Sei que somos donos da nossa vida. Mas, se o paciente padece de enfermidade incurável, sofre muito, não a suporta mais sofrimento, a doença é incurável, dois médicos constataram, é incurável, eu vou agora sofrer quanto tempo? Vou esperar a morte natural ou eu posso ir no judiciário para pedir autorização? Esse tema de eutanásia, ele é posto quase que diariamente nos tribunais europeus. Espanha, agora está discutindo um caso de Barcelona. Na França se discutiu recentemente um caso da mãe que matou o próprio filho, que era paraplégico e pedia para morrer. Você vai agora condenar essa mãe pela morte do próprio filho? Ou não? Todos esses problemas vão parar no judiciário. E a questão é saber os limites do judiciário. Que limites? Que limites tem o juiz para decidir isso? Isso pode, isso não pode, isso não vale, isso vale? Há temas que já estão ficando tranquilos. Por exemplo, as penas, quando levantadas, as penas, quando cominadas pelo legislador de forma absurda,
Claro que o judiciário já está corrigindo. Nós já discutimos isso numa aula passada, foi levantado o problema das penas excessivas. O judiciário já vai corrigir. Já entrou nesse ponto. Mais um que o judiciário entra no âmbito de outras searas. E a inconstitucionalidade, porque a lei não é razoável. Se a lei não é razoável, inconstitucional. Inconstitucional. Aliás, no que toca à inconstitucionalidade de leis não razoáveis, e aqui no Código de Trânsito há muito disso, em alguns pontos não tem razoabilidade, mas o Supremo faz isso desde 1951. Aquele famoso julgado, relatado por Orozimbo Nonato, onde se discutia uma taxa judiciária imposta pelo Estado do Rio de Janeiro, que o Estado do Rio de Janeiro disse o seguinte: olha, neste ano, vamos cobrar a taxa de 50% do valor da causa. 50% do valor da causa. Logo, você dá o valor da causa, 1 milhão, ganhou a causa, 50% é do governo. Por taxa judiciária, Orozimbo Nonato começa o seu brilhante voto em 1951, começa assim: escuta, o Estado pode cobrar taxa judiciária, mas ele não é meeiro. Ele não pode ser concubino da parte. Por quê? Se você leva 50%, você virou concubino. Ou você virou meeiro. Bom, isso aí é desarrazoado. Não tem razoabilidade. É tão lei constitucional por falta de razoabilidade. Há poucos dias, o ministro Gilmar, numa entrevista que eu tenho aqui, ele sublinhava exatamente isso. Ele dizia: é impressionante a quantidade de leis produzidas nesse país com nenhuma razoabilidade. Impressionante. No tempo antigo do século XIX, o legislador escrevia o que ele bem entendia, porque o juiz não questionava absolutamente nada. Era um juiz manietado, um juiz inanimado, um juiz, portanto, legalista, positivista. O legislador escrevia o que bem entendia. Ele tinha liberdade de fazer isso. Está mudando. Está mudando. Aliás, já mudou muito, mudou muito. E o Supremo vem dizendo todos os dias: senhor legislador, escreva certo aí. Não escreveu certo? Não vale. O que fez o Supremo com aquela proibição que estava na lei? Proibição de progressão de regime em crimes hediondos. O Supremo veio e disse: está errado. Você escreveu errado. Escreveu errado, não vale. E diz: é inconstitucional proibir progressão de regime em crimes hediondos. Isso deu no HC 82.959. Né? 82.959. É inconstitucional. Doutores, que nós podemos depreender de tudo isso, dessa adin que nós vimos contra aqui a lei, as modificações da lei de trânsito, que nós podemos depreender de tudo isso? Nós vamos depreender o seguinte: cada vez mais nós estamos fiscalizando os textos legais. Cada vez mais. Agora, eu disse há pouco, sai a lei, dentro de uma semana nós já estamos aí questionando a lei. Daqui a pouco, em 24 horas. 24 horas. Já saiu a lei em 24 horas, já tem uma DI Supremo já. Porque o produto legislativo final agora não é exclusivo do legislador. Essa que é a verdade. Não é mais dele só. A democracia não é mais só a formal, doutores. Mudou. Entramos na democracia material. O que prepondera é a prevalência dos direitos humanos. E o respeito aos textos constitucionais, aos princípios constitucionais. Bem, claro, com isso nós conquistamos o quê? Conquistamos uma justiça que Ferraioli, Alexis, Dworkin chamam de justiça principiológica. É uma justiça decidida em cima de princípios. Bem, quer um exemplo? Que fez o ministro Celso de Mello no HC 84.420. O ministro decidiu o seguinte: decidiu, olha, fatos insignificantes, isso daí não vale nada para o direito, não. Isso aí está fora do direito. Que princípio ele aplicou? Princípio da insignificância. Onde está escrito esse princípio? Não está na Constituição. Expresso não. Expresso não. Está em alguns textos legais que a gente vislumbra. Mas que fez o ministro decidir um caso concreto com base num princípio que nem sequer estava no texto constitucional. Essa é uma justiça principiológica. Mas buscando o quê? Buscando o quê? Justiça.
justiça. Por quê? Se você aplica o texto legal seco, a subtração de uma folha de papel, essa folhinha de papel aí, uma folha de papel, você se encaixa no 155. O que diz o 155? Subtrair para si ou para outra coisa ali é móvel. Uma folha de papel não é uma coisa? Alheia? Móvel? Bem, pronto, encaixou ali. Formalmente está no 155. Vem Celso de Mello. Formalmente pode estar, materialmente não. Porque o tipo penal não é mais só formal, ele é também material. Essa é uma interpretação constitucional e um caso decidido com base em princípios. E aplicou lei, princípios. Perceberam a diferença? Por esses avanços todos. Por isso, doutores, a polêmica em cima da lei de trânsito. Ah, mudou aí. Ah, mudou, vamos questionar. Ah, está me obrigando a soprar o bafômetro. Ah, vou dizer, isso é inconstitucional. E é mesmo. Ah, está me obrigando a fazer exame de sangue. Tirar sangue de mim. Mas como vai tirar sangue de mim? Eu não quero que tire sangue de mim. Também não posso proibir que o governo comprove que eu estou bêbado. Há outras formas. Há filmagens, há fotos, há outras formas. Médico pode examinar, exame clínico. Conciliar o que pode e o que não pode. Os limites do que o juiz pode. Mas, de qualquer maneira, é certo uma coisa. O século 19 foi todo ele do legislativo. O século 20 foi todo ele do executivo. E o século 21 vislumbra-se como o século do judiciário. Porque tudo quanto é problema está constitucionalizado. Sobretudo em constituições longas como a nossa, de 200 e tantos artigos, e artigos com parágrafos, parágrafos com incisos, incisos com alíneas. Não tem fim nossa Constituição. Lê-se, constitucionalizou tudo, quase tudo. Então, conclusão, vai judicializar tudo. Bem, eis aí o nosso modelo de Estado e nossos posicionamentos, nossas preocupações, precauções que eu acho que nós temos que ter. Isto e... Mas temos ainda o tempo para que alguém possa arrematar uma última pergunta dentre os nossos convidados especiais. Alguém mais? Tem alguma dúvida? Alguém mais? Não, professor, não tenho dúvida não, até porque o senhor está no final da palestra, né? Eu só quero deixar aqui os agradecimentos pelo fato de me proporcionar essa oportunidade de estar aqui. Levo comigo, entendeu? Não a informação, levo a aprendizagem. Ótimo. Passei um dia bom, entendeu? Ótimo. Tive conhecendo várias pessoas, para mim foi muito bom, gratificante. A TV Justiça e o senhor, que explanou muito bem, fica o meu agradecimento, o agradecimento de todos os meus colegas lá da faculdade. Nós temos Obrigado. Que parabenizar, na verdade, a TV Justiça, essa iniciativa de colocar o saber direito nas ruas, né? Isso é democratizar as informações. Porque uma informação como essa que nós transmitimos aqui, que tantos outros que passaram por aqui irão transmitir, eram informações que antigamente eram ministradas em salas diminutas. Só uma elite podia ouvi-las. Essa é a grande diferença. Diferença que o saber direito faz. Né? É que todos saibam o direito. E aí o nome, inclusive, saber direito. Notem, não falou saber a lei. Não é saber a lei. Saber direito. É algo muito mais profundo e complexo do que o texto legal. Então, parabenizar a TV Justiça pela iniciativa. Todos, a participação de todos vocês. Nossos telespectadores que nos acompanharam nesta aula e nas aulas anteriores todas aí, versando sobre esse tema. O que eu gostaria era expressar aqui o prazer enorme de ter estado com todos e de sempre ir aprendendo as coisas, porque na medida em que a gente vai explicando, também você vai aprendendo as coisas. Essa que é a verdade. O verdadeiro professor é o professor que ensina e que aprende ao mesmo tempo. Hein? E se alguém, então, transformar essas nossas informações em conhecimento, terá ganho o dia. Terá ganho o dia. Fundamentalmente, que essa nossa exposição ao longo
dessas aulas todas não tenha sido uma pena para vocês de limitação de fim de semana. Porque, afinal, sentar e escutar a palestra também pode ser uma sanção, de acordo com o Código Penal Brasileiro. Espero que vocês não tenham encarado essa nossa intervenção como uma pena, e sim como uma oportunidade de ouro para ampliar conhecimentos. E com certeza, eu tenho certeza que muitos de vocês ampliaram as informações. Você tinha uma informação X, agora tem X mais Y, bem? E muitos de vocês também trouxeram informações. Isso é ótimo, porque a troca de ideias é a única troca que soma. Por quê? Eu transmiti algumas ideias, vocês transmitiram algumas ideias, os espectadores perguntaram coisas, transmitiram ideias, e eu vou embora para minha casa com as minhas ideias e com as ideias que eu vi. Logo, somamos ideias. Hein? Então, debater, discutir, justamente, é exatamente o que nós vamos fazer, somar. Portanto, que nós então transmitimos? Que a lei nova foi importante para desencadear o movimento de fiscalização no Brasil, mas é uma lei tecnicamente muito ruim. Tecnicamente muito ruim, mas desencadeou toda essa fiscalização e punição, o que significou menos mortes. Fantástica a lei nesse ponto. Leia-se, fantástica a fiscalização neste ponto. Fiscalização que já poderia ter ocorrido independente da lei. Ok? Agradeço a todos. Até uma próxima. Muito obrigado.